Deus, Huberto Holden. Teologia às Avessas 2, parte 1. Disseram-me, Senhor, que todo pecado te ofendia e que o pecado grave te ofendia gravemente. Fiquei horrorizado, quase com pena de ti, porque entendia essas ofensas por analogia ao que os homens chamam ofensa. Comecei a amar-te, antes por motivo de compaixão do que propriamente por amor. Que vida devia ser a tua, pensei. Tu, gravemente ofendido, dia a dia, milhares de vezes, pelos séculos e pelos milênios. Mais tarde, quando ouvi que mais de 8 bilhões de homens povoam a face do nosso planeta, muitos dos quais adultos e capazes de pecar, fiz com horror o cálculo de que recebias diariamente cerca de bilhões de ofensas, entre elas, certamente algumas centenas de milhões de injúrias graves. Quando então encontrei nos livros sacros as palavras "o justo peca 7 vezes por dia", não conheceu mais limites à comiseração que senti por tua vida atribulada, e quase que achei mais feliz a minha vida que a tua, porque eu passo dias inteiros sem receber ofensa da parte dos homens, e tu és ofendido sem cessar. Acresceu ao meu desnorteamento inicial mais outro. Li em livros escritos por homens que diziam conhecer-te que cada uma dessas ofensas era uma destruição total ou parcial da ordem moral do universo, e que esse desequilíbrio tinha de ser reequilibrado, porque tu és o Deus da ordem e da harmonia absoluta. Com isso, se completou em mim a confusão sobre ti e sobre teu universo, máxime sobre essa estranha humanidade que tu criaste e deixaste viver e pecar até a presente data. Só mais tarde, muito mais tarde, após decênios de lutas e sofrimentos, compreendi que todas as noções que temos de ti e todas as locuções da nossa linguagem a teu respeito e a respeito da tua atividade no mundo são simbólicas, não raro infantis e muitas vezes até pueris. Foi esse o fio de Aridne que me fez sair do tenebroso labirinto que por um triz acabara de me levar à descrença e ao desespero universal. Descobri ou adivinhei o sentido desse ser ofendido que os homens te atribuem sem cessar e geralmente entendem às avessas. Que Deus mesquinho devias ser tu se realmente te ofendesses com as injúrias que as tuas criaturas te rogam. Quem peca voluntariamente, e não pode se pecar de outra forma, atenta contra uma profunda, eterna e indestrutível realidade cósmica, destrói subjetivamente essa realidade. Sim, subjetivamente, isto é, quanto depende do pecador, porque objetivamente não a poderá destruir jamais, porquanto essa realidade cósmica é em si mesma indestrutível, eterna. E essa realidade suprema és, em última análise, tu mesmo, meu Deus eterno e infinito.